Reforma da Previdência retira dos aposentados o direito ao FGTS. Eu sou Verusa Figueiredo e este canal é VF News com mais um vídeo de informações para você. Desde já, muito obrigado por estar aqui, muito obrigado pela sua confiança aos conteúdos publicados aqui no meu canal. E lembrando que está sempre na descrição o link do vídeo, do site. De onde foi encontrado o conteúdo abordado aqui no canal, tá bom? Então hoje vamos falar sobre o FGTS. Caso seja aprovada pelos parlamentares a proposta de emenda à Constituição, a PEC 6006, traço. Não é traço, é barra, desculpa. 6/2019, serão instituído o fim da obrigatoriedade ao recolhimento do FGTS e consequente pagamento de multa de 40% aos empregados já aposentados pela Previdência Social. Mas o que isso muda e o que significa? Trata-se de uma possível perda de direitos que ainda não está clara. Isto porque a mudança e o beneficiário pode perder o direito à multa de 40% sobre o saldo do período em que ainda não era aposentado. Inicialmente, cumpre esclarecer que, ao contrário do que muitos pensam, o fundo de garantia por tempo de serviço não é descontado do salário do trabalhador, ou seja, é um custo do empregador que recolhe mensalmente 8% sobre a remuneração do trabalhador. Quase não saía. Vejamos. Como exemplo, um empregado que se aposentou após 30 anos de trabalho e uma empresa com a lei atual. Caso ele se aposente, saque o saldo do FGTS e siga trabalhando por mais 5 anos no mesmo empregador, ou seja, dispensando. Ele terá direito à multa de 40% do FGTS, que deverá ser acumulado sobre todos os 35 anos de FGTS, mesmo que a conta esteja sem saldo no momento da rescisão. Por outro lado, caso a proposta de emenda à Constituição PEC 6/2019 seja aprovada, contexto atual, usando o mesmo exemplo acima, não fica claro se o funcionário tem direito à multa de 40% sobre 30 anos ou sobre os 35 anos, ou se não terá direito à multa alguma. A multa fundiária de 40% é um direito material e, via de regra, ao direito material se aplica na norma vigente, à época do fato gerado da multa, ou seja, lei vigente da data da adesão. Assim, no exemplo acima, uma das teses seria de que um trabalhador dispensado não teria direito à multa alguma. Já com relação aos depósitos fundiários mensais, de 8%, uma das teses seria a de que o trabalhador contratado antes da entrada em vigor da nova lei não perderia o direito ao FGTS, uma vez que o contrato de trabalho teria sido acelerado nos termos da lei anterior, tratando-se de um direito adquirido. Se aprovada, a alteração deve gerar insegurança para os empregados e empregadores, com o surgimento
de inúmeras teses judiciais sobre o tema, que ficarão em cargo da interpretação da justiça. Há divergência hoje no mundo jurídico sobre o FGTS, se tratar de uma cláusula pétrea ou não. Como se sabe, a cláusula pétrea não pode ser alterada. E, em outra tese, a retirada desse dinheiro poderia ser considerada inconstitucional. O tema, se aprovado, certamente será alvo de ADIM, ação direta da inconstituição do Supremo Tribunal Federal. Com o fim da obrigatoriedade de aderir ao depósito do FGTS aos aposentados, é algo considerado preocupante por conta da perda de um elemento de seguridade para o trabalhador e do impacto nos investimentos públicos e saneamento, moradia popular e infraestrutura. Isso aconteceria por conta dessas áreas utilizarem dos recursos obtidos pelo governo a partir da poupança do Fundo de Garantia. Então, como vocês sabem, como vocês viram, há mais um corte previsto nessa reforma da Previdência, que os aposentados devem ficar atentos, que é a retirada dos 40% sobre o depósito do FGTS. Então, para que vocês entendam melhor, porque às vezes eu li aqui rápido, às vezes não dei o parágrafo certo das palavras do texto, vocês vão lá e vejam com mais precisão as informações no conteúdo abordado aqui, tá bom? Um beijo no seu coração, muito obrigado por estar aqui, muito obrigado pela sua paciência a esses conteúdos, porque eu sou, não leio rápido, mas o que importa é a minha intenção de poder ajudar a você, de poder alertar a você sobre novas mudanças que estão aí para acontecer e não está sendo tão comentada na mídia como um todo, tá bom? Então até o próximo vídeo, até a próxima formação e fique com Deus. Tchau.